E aí galera, beleza? Aqui é o Castela e tô trazendo pro canal aí mais uma gameplay. Dessa vez tô trazendo o game aí Contagion e tô aqui com o Game 220. Dá um salve aí. E aí galera, beleza? E é o seguinte, esse game aqui, ele é um apocalipse zumbi misturado aí com FPS. E o objetivo da gente aqui é sobreviver, né? A gente tá jogando o modo escape aqui, ou escape. E tem vários tipos de zumbi, né? Tem zumbi mulher, zumbi homem. E o principal aqui pra gente sobreviver é trabalhar em equipe. Vamos lá. Olha a gatinha. Opa, gatinha, tudo bem? Olá, tudo bem? Vamos lá. Vamos seguir aqui, um seguindo o outro, pra não se perder. Parece que eu tô liderando aí, né? Vou trazer a galera. Ou a galera só quer ficar ali no... Vamos ganhar 220. Vamos ver se a gente acha alguma coisa. De ult, né? Munição principalmente. Opa! Lá vem eles por ali. Coisa boa, hein? Zumbi. Ai, enjoa. E o principal aqui é atirar na cabeça, galera. Vamos lá. Tem mais por aqui. Três na direita aqui. Boa. E o game, galera, é bem divertido, tá? É o tempo todo ação. Tem que matar o zumbi por ali. Nossa, que loura blindada. Vamos lá, cadê a galera? Vamos pular por aqui. E o jogo, galera, a gente tem que tomar cuidado não só com o zumbi assim, se bater a gente morrer. A gente também tem que tomar cuidado que se ele bater na gente... A gente pode ficar contaminado aí e vira zumbi, né? Dá um tempo e a gente fica... Começa a se sentir mal. E vira um deles. Então vamos seguir reto aqui. Olha onde o pessoal entrou, games. Gente. Vamos entrar por aqui, ó. A galera tá entrando por cá, ó. Vamos seguir aqueles caras lá, porque eles estão... Estão vindo muito... confiante por lá de cá, né? Então vamos seguir aqui. Aqui não aperta. Vamos lá. Vocês entraram ali naquele prédio? Shut that door now. Parece ser um galpão, né? Vamos lá, não tem nada, negada. Saiu aqui. E o bicho tá pegando lá fora, hein? We should shut the door. Lembrando, galera, que esse jogo, ele tem outros modos também de jogatina, tá? Tem um modo que a gente... Que tem os perigos zumbi e os perigos player também. Os players pode atirar em você. E te matar também. Locked.
Fique quietinha. Vixe, minha munição acabou. Deixa eu correr. É, agora eu vou ter que sobreviver sem munição, hein? Será que eu arrisco bater nele? Não, né? Não. Muito perigoso. Vamos lá. Vamos seguir a rapaziada aqui. Vamos ver se eu encontro munição aqui dentro. Aqui parece ser uma loja de equipamento de construção, esses negócios, né? A galera entrou aqui em peso, hein? Make sure the door is shut tight. Tá, gatinha. Fique quietinho. Entrei aqui, mas parece não ter nada, velho. Cadê você? Tô dentro desse estabelecimento aí, tô voltando. Se você me achar, eu te dou uma arma aqui. Achei uma. Parece ser um supermercado, olha só. Cadê você? Eu tô no corredor principal aqui. Tô aqui na porta, aqui, ó. Cadê? Esse aqui é você, aqui, né? Você, é. Chega, chega, chega aí. Senão os caras vêm e pegam. Vamos lá. Pega aí no chão, pega no chão. Pera aí. Pega. Aê! Agora sim, tô perigoso. Vamos opa. Lá. Nossa, ganhou 220. Você ficou careca, velho. Que careca. Ó, os caras subiram, subiram. Vamos lá, vamos lá. Pera aí, tem uma porta aqui. Ah, tá. Tem cara aqui. Ah, tem zumbi aqui embaixo, né? Sai pro outro lado, né? É, mas os caras tá subindo, né? Olha lá, os caras lá embaixo, vamos lá. Vamos lá. Vixe, velho, tem zumbi aqui. Cuidado. Eita, olha o carro aí. Bagaçou, bagaçou. Como é que a gente vai sair aqui, hein? Vixe, parece que onde morreu ali a menina. Parece que a menina morreu, né? Ouviu o grito? Não, tá todo mundo vivo. Cuidado as costas aí. Já era. Os caras estão indo pro lado direito lá fora. Vamos lá, vamos seguir eles. A galera tá se separando, velho? Tá. Tô na... Nossa, tem muito zumbi aqui perto da... Eu vim pela direita, saí daí do estabelecimento e vim pela direita aqui, ó. Esse aqui parece ser um... Não pega nada. Agora é um... Parece que eu te encontrei. Achei um negócio de arma, vem aí. Boa! Boa, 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 tô aqui, logo atrás de você, te encontrei. Achei a 12. Valeu! Mais arma aqui dentro. Lá pra trás também tem arma. Cadê? Onde que tem a porta? Tem um negócio de. Coisa de tiro. Sai, abre. Achei. Achei, mas não consegui pegar. Não tem munição. Não, é que tem que jogar fora o outro lá. Conseguiu? Não. Eu vou jogar minha. Peraí. É com G. Com G que joga. Peguei. 15 balas. Eu joguei vamos outra lá. Pistola que tava vazia. Ainda tô com 3 munição aqui. Tenho 6 de 12. E mais essa pistola. Pra descartar a arma, você aperta G. Quando tiver cheio. Vamos lá, aqui no fundo. Lembrando que, dependendo da arma, não tem lanterna, tá? Tô com a impressão que já passamos por aqui. É, tá apesar que tá todo mundo junto, cadê? Tem...
Tem 6 pessoas aqui. Das 8. Ó, achou um estabelecimento aqui na frente. Eles entraram. Ah não, metrô. Olha o metrô, velho. Vê se abre. Não, não abre. Pô, sacanagem. Nossa, que massa, mano. Isso me lembra alguma coisa. Isso me lembra alguma coisa. Vamos ver aqui essa lojinha aqui daqui. O que é que o cara tá olhando ali, ó? É, tem uns corpos, gente... tem uns corpos ali. Uhum. Ah, achei coisa. Não, deixa eu ver. Não, não é, só coisa caída. Vamos cair fora, velho. Chama aqui essa porta. Olha. Aí, fica quietinho aí, rapaz. Essa porta não abre. Parece que aqui tem uma casa interessante, hein? Não abre. Só tem um barulho diferente, mas... E agora? Opa, um beco aqui. Tem uns zumbis ali, ó. Viu aqui alguma coisa pulando aqui. Um monte de zumbi vindo. Vixe, velho. E agora é que tá, hein? Vixe, tudo pegando fogo, velho. É, tem que matar. Ele não morre com fogo. Acabou. Vixe. Cadê você? Corre, vem pra trás, vem pra trás. Que foi que explodiu ali, velho? Vem pra trás que eu te dou outra arma. Você tá? Tô aqui no caminhão de bombeiro. Deixa eu ver aqui se eu consigo te ver. Aqui, ó, aqui, ó, aqui. Ó. Então recua. Joguei aqui, a arma aqui. Fora. Vem. Tô com o celular aqui. Pega aí. Lá na frente. Vixe, você joga aqui, a gente vai pra lá. Vamos lá. Vamos ajudar as brothers. Hostage. Vai embora. Vixe, tô tomando uma porrada. Um sniper aqui seria massa, hein? É, pior que tem, mas eu não acho. Eita merda, a munição acabou, hein? Os caras tão matando. Oh, brincou, cara. Vamos, cai fora, hein? Vamos lá. Vambora, deixa eu mandar embora, vambora. Acabou minha munição também. É, duas coisas escassas, é munição e vida. É, minha vida, deixa eu ver. Vixe, velho. O cara achou aqui onde eu tô, cadê vocês? O cara achou uma escada aqui, ó. Cadê vocês? Tô correndo do zumbi. Vê se você consegue enxergar a gente aqui, ó. Tô vendo o carinha atirando aqui, ó. Vem pra cá, cadê? Você tá do lado só à esquerda. Você tá com a lanterna acesa. Aqui, tô aqui. Então vem pra cá. Quase que o zumbi me pega, velho. Vem pra cá que tem uma escada que os caras acharam aqui da porta. Tá descendo já. Vamos lá. Aqui, bora. Descendo aqui. Au! Make sure the door is. Largaram uma pistola. E agora como é que pula? Ai! Vamos lá, vamos cair fora. Onde você foi? Pela porta? Ah tá, aqui tem um que abaixou ali. Nada. Epa. Vamos lá, parece que a gente conseguiu, hein? Ah, calma que ainda não. É sinistro essa escuridão, velho. Nossa, velho, que parece ser um bunker. Isso não é legal, cara. É um lugar fechado. Ih, descendo mais ainda. Ih, rapaz, olha isso. Tá comigo aqui? Tá comigo? Tá comigo. Vê se acha alguma coisa, porque vai ser tenso. Aham. Uhum. Vamos aqui nessa sala aqui, ó. O bagulho tá ficando... Saímos do metrô, mas... Oh. Olha isso, galera. A gente achou aqui. Nada, aqui, né? Vê aqui se acha sai, arma ou munição. Aqui sai do outro lado. É o metrô. Nós estamos do lado do metrô, só que tá fechado. Aham, vamos passar pro outro lado aqui.
Vamos que vem zumbi, velho. Vem, vem, me segue aqui. Essa porta aqui, ó. Você não veio aqui, ó. Cadê? Aqui. Olha, velho, sala de máquina. Não tem nada funcionando. Não mexe nada. Vamos pra ali, pra aquela porta que eu falei. Vem. Bora. Eita, rapaz, metrô. Eita, que susto. Olha. A loira com a luzinha acesa. Caralho, velho. Olha o barulho. They don't seem to grasp doors. Should use that to our advantage. Aqui não tem nada. Ah, fim de estrada. Fuck. It's locked. O cara nossa, fala, fuck, it's locked. O próprio personagem não xingou. Não achamos nada. Então, pessoal. Vamos ficar por aqui aí com essa gameplay pra não ficar muito longa. Olha aí, o celular vibrou. Então valeu aí, galera, por assistir. Você que é visitante aí, tá no canal pela primeira vez, miserento, meu rosto ficou todo branco. Se inscreve aí, galera. E muito obrigado por assistir. Até mais. Falou.